Sérgio Oliveira, com imagens de Foz do Iguaçu, das Cataratas do Iguaçu, são transmitindo para você do canal 15x1, o canal que mais cresce no Brasil, as imagens das Cataratas do Iguaçu. Um forte abraço, senhor Sérgio de Oliveira. Fica as imagens aí de Foz do Iguaçu. Épico, meu amigo. Um abraço. Até.